versão brasileira, Orelha Seca Filmes. Bom dia! Como é que vocês estão? Tão bom, gente! Nós estamos bom. Estamos aí em Bertioga. Acabou a folga dos guris e das gurias. Partiu viajar. É. Todo mundo pegar a estrada. As meninas vão trabalhar, né? Elas abriram uma empresa de jardinagem. Uma bela grama cortada, vocês adquirirem aqui. E aí estamos. Já tá tudo pronto. Já organizamos tudo. Foi dias incríveis. Aí as motocas estão brilhando. Prontinha para rodar. Ó. Tudo certinho. Fizemos uma revisão zona nelas. E a única coisa que eu não fiz foi trocar o óleo. Mas eu tava olhando. A gente andou 600 km com o óleo. Então dá para ainda andar mais um pouco. Tá... Por mais que a gente forçou lá na trilha e tal, mas eu conferi, tá tudo no nível, tá tudo certo, então tá de boa. Só faltou isso e o resto a gente conferiu. É, acabou as férias. A Nath mandou a gente embora. Ela não aguentava mais. Não. Eu até tentei, vamos ficar até domingo. Mas o Fred tem compromisso. É. Não tem jardinagem pra fazer, ó. Não, já fiz. A gente ganhou os pila, agora a gente tem que gastar esses pila. Foi jardinagem que a gente fez aqui, né? Tudo é culpa do Fred, na verdade. Nós só estamos indo embora porque ele não quer ficar. Eu preciso editar. Editar vídeo, eu sei. Ele tem um ano de vídeo pra editar, ele disse que agora ele vai pra casa e vai fazer isso. Toda quarta. Que piada boa, né? Tá louco. Ai, ai, ai. Mas foram dias incríveis, incríveis mesmo. Ah, a gente quer agradecer a todo mundo aí que aguentou o Fred no nosso vídeo. Não, a gente quer agradecer, né, todo mundo que esteve aqui com nós, o Juliano e a Cleo que foram embora, o Tegoshi que já foi, teve que trabalhar. É. A Ná que nos recebeu aqui, ficou até hoje com nós, né? Doaram a casa pra gente. É, doaram pra nós. E a Bali, que divertiu a galera. Né, Bali? Ai, teve, o Bu cortou o cabelo do Fred, um corte eu acho argentino. Que eu fiz um corte... É, é um baita corte, né? Vai, dá uma voltinha, dá uma voltinha. Aí, ó. Aqui, ali eu dei uma entradinha sem querer na parte de cima. Quem quiser cortar o cabelo com nós na estrada, com o Gu, no caso, 50 pila tá na mão. Só que é só esses cortes argentinos. É, aqui, argentino ou é um degradê, assim. É, bem degradezado, bem assim, degradê. Com umas marquinhas, né, de escada. Corte escadinha, vou lançar o novo. Tchau, tchau. É ali. Falou. Obrigado por tudo. Obrigado a você. A gente vai se divertir um pouco lá. Vou arrumar o quartinho. Tchau. Vou comprar valeu. A camper lá. Sim. Pra vocês também. Ai, gente. Falou. Ai, meu Deus. É. Agora sim, partimos. Ai. Tchau. Beijo no capacete. Beijo no capacete. Beijo no capacete. Tchau, gente. Falou, gente. Até. Vocês podem ir, a gente cuida da casa. A gente, na verdade, se equipou só pra ir na padaria comprar pão. Ai, ai. Bora pegar a estradinha de novo. Foi muito bom. Rever os amigos. Falou. Tchau. Tchau. Como é bom ter amigos, né? Ai, foi muito, muito, muito legal estar com eles nesses dias. A gente se divertiu muito e, nossa, foi muito legal. E agora vamos seguindo aí, sentido norte, no litoral paulista. Vamos ir passando em algumas praias, conhecendo. E rumo à Ilha Bela agora, que não estamos tão longe, estamos meio pertão até. Vamos lá conhecer. E depois rumo a Paraty
E de lá vamos começar a estrada real pelo caminho velho, então tem muita aventura ainda pela frente. Nossa, olha que lugar legal, ele é bem matudo aqui, faz parte da Mata Atlântica. Aqui é a Praia de Jureia e parece que aqui o que foi construído foi e não vai mais poder ser construído aqui para não desmatar mais. Não há mais terrenos à venda. Nossa, olha que coisa mais linda. Bem bonita essa praia aqui. Os dias por aqui tem sido assim, ó, sempre no meio nublado ou com nevoeiro, né? Aí eu vi alguns comentários que vocês deixaram aqui no YouTube pra nós, que isso aqui é normal. É, só que ontem tava um dia incrível, quente, um céu azul, azul, azul. E aí ontem a gente pegou a caminhonete do Fred, todo mundo entrou no carro e saímos dar umas bandas, né? É, a gente deu uma voltinha e tal. Passamos em algumas praias e foi bem bacana. Então, alguma coisa a gente conseguiu ver por aqui com o céu bem azul, né? Só que a gente acabou não filmando nada, a gente só saiu dar rolê com eles, tomar um chimarrão e bater papo furado. E depois comer pastel. Nossa, as praias aqui de São Paulo, elas têm nos surpreendido. Porque a gente não imaginava que ia ser assim. É. Eu não sei o que eu não tinha nada em mente, assim. Mas eu não imaginei que seria tão lindo, assim, as praias. Eu também nunca tinha olhado muita coisa sobre as praias daqui. E também tô surpreendido. Ontem a gente chegou a dizer que, olha, bate de frente ou quase tão mais bonito do que as de Santa Catarina, né? Uhum. Algumas prainhas que a gente viu aí. E essa aqui é um estilo muito incrível, olha esse gramado aqui. Na saída da praia, um baita de um gramadão. É muito legal. E caso alguém venha de fora, de outro estado, pra cá pra conhecer e não tá acostumado, a gente já avisa que se vir com um cachorro, provavelmente tu não vai conseguir entrar em praia nenhuma. Aqui em São Paulo tem placa em todas as entradas das praias que não pode cachorro. Tem cachorro até aqui. Então isso quer dizer, tipo assim, que se a praia é aqui, cachorro só pode ir lá. No caso dessa aqui, é até o início dessa grama aqui, tu pode vir com cachorro. E aqui, essa placona branca tem uma placa bem grande dizendo que não tem apoio nem estacionamento para motorhome. Então, não tem ponto de luz, água, nada, nada. Banheiro e nem local para estacionar. Então, já tá bem, bem declarado. Mas, dá para curtir. Deve existir alguma praia por aí que aceite e que tenha lugar para motorhome também, né? Então, mas essa aqui em especial é muito bonita, hein? Incrível. É, e a multa para quem leva o cachorro para praia é de R$2.000 em algumas praias. É. Eu não sei se em todas. A gente viu na plaquinha de algumas, né? Tava bem escrito lá que não podia. Que não podia não, que era R$2.000 a multa. E seguimos, a gente vai andando um tempo agora pelo... Do lado de cá tá 101, acho que é 101 ali, a faixona. E a gente vai andando aqui por dentro, aqui que é mais tranquilo, a gente vai mais devagarzinho. Dá pra ir curtindo melhor. Tem uma baita de uma ciclovia aqui, ó. Bem caprichado, deve ser bacana aí pra pedalar. Tem uns pardal jaguar aqui, ó, 30 por hora a velocidade, no meio do nada. Ele já passou por dois agora. Olha aí que coisa mais linda. Esse lugar é lindo demais. É muito mato, né? É um clima gostoso. Nossa, é muito bom. São Paulo nos surpreendendo. A gente já se surpreendeu aquela vez quando a gente foi fazer a visita, mas agora o litoral é bem diferente do que a gente imaginava. Sei lá, eu acho que eu imaginei que seria cheio de casas, casas para tudo que é lugar. Galinha. Looking like a thunderstorm, oh, here we go, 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 go. You're easy to remember.
Estamos passando aqui pela, acho que é Barra do Una. Olha aí, ó. Olha que lugar lindo. Riozão. É, a gente já tá no município de São Sebastião, aí tem várias praias agora, né? Pode ir à direita. Olha, tem bastante gente pescando aí na beira desse rio aí, deve dar peixe aí. Ou devia dar, porque é no momento que nós estamos passando aqui na beira, os peixes já estão indo longe já. E bora começar a subir barranquedo. Olha que coisa linda essa estrada. Caramba, gente. Isso aqui lembra até a Indonésia. Se nós estivéssemos andando na contramão, nós estávamos na Indonésia. Nossa, verdade. Lembra aquela estradinha que a gente andou? Só que ela dava tipo uma pista só. E vamos ter um visual da hora aqui, ó. Aqui abriu. Passou. Que top, hein? Vai voltar? Dá uma olhada aí, minha gente. Pena que o tempo não tá colaborando hoje, ó. Aqui o rio junta com o mar, ó. Que lugar top. Se tivesse um céuzão azul, aí sim vocês iam ver coisa linda. Olha aí o visual do outro lado, já dá pra ver um pouco daqui. Tem várias ilhas ali na frente. Mais uma paradinha. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Conseguimos estacionar bem pertinho aqui da praia. Vamos dar uma olhadinha nessa praia aqui. E um rolê por aqui é diferente, né? Porque praticamente nenhuma praia o cara consegue andar e tá na estrada e vendo a praia, vendo, né? Como tem alguns lugares assim que daí tu vai andando e vendo a paisagem, que é bem bacana, né? Aqui não, aqui tem que dar uma entrada, parar e ir com as pernas ali pra olhar, porque não tem estrada bem pertinho. É tudo com casa na frente. Vantagens de vir mais no inverno é que vai estar tranquilo o rolê. Pouca gente, fácil de estacionar. Desvantagem é isso, ó. Geralmente o clima vai ser esse. Mas é gostoso também. Pra quem quer mais tranquilidade. Aí não tem quase ninguém na praia, ó. Ali na frente tem várias ilhas, ó. O Fred e a Sara falaram que nessas ilhas aí tu pode contratar uma lanchinha, o pessoal te leva lá, tu pode levar tua barraca, coisa, tu pode combinar, né? Ah, se tu quer que leva de manhã e busca fim do dia, ou se tu quer passar a noite lá em alguma dessas ilhas e eles te buscam no outro dia, é bem legal. Uma roupinha bem praieira, né? Tamo bem no clima dos guri praieiros. Vixe, agora a gente tava aqui, o Gu deixou, eu deixei câmera na moto, o Gu deixou a 360, a chave na moto e apareceu dois malucos ali. Cara, a gente tem que aprender na marra aqui, né? É, a gente já foi bem avisado que aqui não é Argentina, né? A gente tem essas manias de largar tudo, só que, meu, com isso aqui ou tu arrisca um pouco ou tu também não faz nada, né? Só que, claro, a gente deixou câmera, deixou tudo, né? Aí tu... É engraçado, tu entra numa ruazinha bem sossegada aqui, ó, com umas casonas top. Aí tu pensa, ah, tá suave, né? É seguro. Nós tem uma pontezona bem estreitinha aqui, ó. Que loucura. Olha a cor dessa areia, branquíssima. Bem branquinha. É praia Caiçara, será? Não sei como é que é o nome dessa. Não é o nome, mas é de Caiçara. Bem bonito aqui. Lindo, né? Olha. Putz, que legal. Vai encarar a passada? Aham.
Ficou quase estreito pra nós isso aí. Cuidar pra não bater os alforges na lateral, né? É, tá sobrando. Se tu manter ela no meio, tá de boa. É, só manter no meio. A gente tem algumas comidas que acabaram sobrando lá da casa. Umas carninhas, várias comidas ali. E aí a gente trouxe. E olha só. A Ju achou um doguinho aqui. Tá bem magrinho. É, o amiguinho comeu, acho que não deu conta, hein? Sobrou carne ainda. Encheu a pança pra hoje. E agora acabou as estradas, por enquanto que é por fora da 101, vamos voltar aqui. Uma entradinha bem ruim, hein? Nossa, minha moto não tá dando conta. A gente andou alguns quilômetros, já deu para entrar de novo aqui para a parte mais sossegada. Passamos numa barreirona lá na 101 lá, só que ninguém parou nós. Mas tava cheio de viatura lá, atacando o pessoal, ó. Volta a polêmica, que para nós do sul, quando a polícia tá parando, pensa assim no trânsito, é atacar. A polícia, ó, os homens estão atacando lá na frente, se tu ouvir isso, quando for pro Rio Grande do Sul, calma, que é só a polícia fazendo uma barreira. Ou tipo assim, bah, fui atacado pela polícia ali atrás. Ninguém apanhou, eles só pararam pra ver os documentos mesmo. Ai, ai. Uma parada aí pra nós rangar. A gente não tava achando nada que se parecesse mais simples e barato, mas agora a gente encontrou um lugar aqui, tá com cara de ser mais simples, então vamos dar uma chegadinha ali pra almoçar. Chegou o rango de hoje. A gente pediu frango, batata e brócolis. Frango a passarinha. Foi uma opção que a gente encontrou mais em conta. Não é o almoço completo, mas é gostoso. Eu gosto de batata e brócolis. Eu gosto de frango frito. E batata e brócolis. E tem pimenta. Ah, não quero pimenta. E é forte porque eu já provei. Dá uma pimentinha aí. Bueno, então, minha gente, almoçados, tava top, né? Nossa, tava bom. Bem gostosinho o almoço. Não tão barato, mas também nós estamos na praia, né? Deu R$70. Então, tudo ali era mais ou menos assim, era de 35 a 45 por prato, né? Por pessoa sairia. Então, não tem muita opção de coisa barata. Isso que a gente pegou nos lugares mais simplesinho que a gente viu, né? Imagina nos outros. Mas beleza, aí ó. Abriu o tempo, o céuzão tá azul. Deu até um solzinho. E bora lá rodar mais um pouquinho. Maresia, 7 quilômetros. Acho que a gente vai cruzar uma serra agora e logo estaremos em Maresias. Maresias é a praia lá onde o Medina se criou.
e surfava e vamos ver como é que é. Acho que é aqui, Ju, a visão, ó. Olha que lindo. Que top. Caraca, meu. Deixa eu encostar a moto aí. Ei, pensa numa subidinha lascada. Dá uma olhada no visual, minha gente. Que loucura. Olha isso. Caraca, ainda bem que o tempo deu uma abrida também, ó. Olha isso. Aí é a praia de Maresias, ó. Caraca. Acho que a maré tá alta, ó, porque a água tá chegando bem próxima da... Nossa, muito bonito. E pensa numa descida lascada essa aqui também, né? Parecia que uma hora minha moto ia ficar sem freio, isso que nós estávamos descendo com bastante freio motor. Nossas motos não são muito boas para para descidas fortes. Ficar na frente desses caminhões. Sim. Nossa, gente, que visual, hein? Top demais. Ficamos alguns minutos aí apreciando a paisagem e também esperando dar uma esfriadinha nos freios. Porque deu uma aquecida boa, hein? Eita, ali nem para. Ih, o freio tá freando no caso, mas aqui ó, tinha um barranco. Rapaz, essa descida é forte, hein? Deve ter algum caminhãozinho que fica sem freio aí. Ela é muito, ela é bem curta e muito inclinada. Bom, vocês viram a altura que nós estava ali agora? E ela não faz muita curva não para descer, ela vai meio retona assim, ó. As curvinhas são bem abertas, ó. Ela desce de vez. É, agora deu uma alinhada, mas logo vai descer de com tudo aqui. É que na câmera nunca representa, mas acho que deve ter um monte de gente que já passou por aqui, então deve saber o que a gente tá falando. E principalmente se tu vir numa moto ou num carro velho, aí tu vai saber mais ainda. Vai tá apavorado que vai esquentar os freios e vai reto. E aí estamos, minha gente, praia de Maresias. A praia do seu Medina. Medininha que ganhou uma medalha de bronze agora nas Olimpíadas. Vamos tentar achar uma dessas entradas aqui que dê para entrar com as motos. Essa ali não pode. Que dê para estacionar, no caso. Entrada 15. Pode estacionar. Bueno, vamos dar uma entradinha aí na praia de Maresias. Tá ventando bastante aqui, né? O mar tá muito para fora, né? Tá bem... Tá ajeitadão. Olha aí, gente. A famosa. Aqui é a praia de tombo que eles falam? Pelo que o Fred estava explicando, sim. Praia de tombo. Entra uns tontos que nem nós ali e cai uns tombos. Não, mas é. Eu não sou entendedor, não entendo quase nada, mas pelo que o. Sim. Pelo que o Fred explicou, a praia de tombo é essas praias assim, ó. Que a onda quebra muito em cima, ó. E os tontos caem. E aí é. Vocês já viram aquelas pegadinhas que a pessoa vai sair, a água derruba, vai sair, a água derruba, é isso. Olha aí, gente, eu não sei se dá pra perceber aí, mas a areia ela é bem caída assim, ó. Aqui, ó, aqui tá bem plano, aí ela cai com tudo aqui, a areia, ó. E aí ela forma a zona muito na beirada, ó. E lá em cima nós estava, tá vendo? Tem um rastro ali de cortado, aqui onde passa os dutos. Nós estava lá em cima olhando lá. Aí, ó. Nossa, gente, que pena que o tempo não tá colaborando hoje. Mas olha lá, chegou a criar. Ih, eita, nós, quase que moeu meus pés.
Olha onde chegou, olha onde eu tava. Foi por pouco. Mas lá atrás chegou a formar uma parede lá, ó, da areia, ó. Que loucura. Doideira, tá muito agitado esse mar. Tá ventando muito, né? E aqui em algum desses lugares, o Medina tem uma casa aí. Não sei se ele ainda mora ou só tem uma casa aí pra vir vez ou outra. Mas é isso aí. Praia de Maresias. E aqui na nossa parada ainda encontramos um casal de argentino, ó, que tá viajando nessa Peugeot Partner. Eles estão conhecendo o Brasil, eles já estão agora voltando, eles já foram até Jericoacoara e agora estão descendo de volta pra Argentina. Então aí, ó, tem uma caixinha d'água em cima, tem umas coisinhas, acho que eles dormem dentro. Eles só que pararam aí para fazer o almocinho deles e agora já vão seguir viagem. Mas eles não têm, acho que, nada. Porque pelo jeito isso aqui é o carro de trabalho dele. Eu vi que tem adesivo de instalação e manutenção de ar-condicionado. Bem tri. As argentinadas aí, gente boa. Saudades da Argentina. Uhum. E cruzando ali a cidadezinha de Maresias, a praia no caso, que acho que pertence a São Sebastião, já vem outra serra de novo aí, ó. Outro barranqueiro bravo. Estamos entrando aqui na praia de Santiago. Pode pegar a esquerda aí na frente. Parece que é uma praia bonita. E também tem um camping aqui bem na beira da praia. Vamos dar uma olhada lá como é que é, quanto é. E de repente nós vamos ficar por aí hoje. Tem uma experiência num camping bem de frente pro mar. Bem roots aqui, né? As estradonas de terra e tal, bem legal. Que lindo esse lugar, olha! Muito verde. Essa região toda do litoral norte é toda verde, de Mata Atlântica. Coisa mais linda. Será que é aqui? Aí tá o camping, ó. Tem um combeiro aí. Olha, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês como é que é o camping na beira da praia. Mas só pra vocês olharem rapidinho. Porque é já lindo demais, é, né? É bem bonito, né? Muito lindo. R$60 por pessoa. Corta, corta. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Tchau, tchau. Tchau. Pronto, gente. A gente falou com o Osvaldo agora. E ele tinha mandado pra nós no privado e dizendo que ele tinha casa em... É São Sebastião e Ilha Bela. Nós podíamos escolher. Ele e a Bel, eles têm casa ali, eles acabaram de fazer a trilha da... Nossa, eu esqueci. Eu não sei, tem uma trilha em Ilha Bela que a gente quer fazer lá. Que é a trilha do... Depois a gente pode... Castígios? Castelhanos. Castelhanos? Castelhanos. E ele e a esposa dele dirigindo a moto, foi lá e fez. Inclusive, a gente mandou os parabéns, mas mais uma vez parabéns pra ela, né? Porque ela foi, encarou os medos dela e foi sozinha, né? Sim. Então, o que que acontece? Só que a gente não ia chegar lá hoje. A gente ia parar aqui e só que, putz, né? Mas ele já tinha avisado nós que podia chegar a qualquer momento lá. Só que qual era a nossa ideia? Nós ia ficar aqui hoje, ia em Ilha Bela, lá no Castelhanos, depois ia voltar e aí sim nós ia ficar com eles. Pra aí organizar de novo a bagagem, né? E tal, mas não ia ter muita desorganização, ia ser mais pra passar uma noite ali com eles e partiu, né? Que foi isso? Acabei de engolir um mosquito.
Nossa, que nojo! Mas nem senti o gosto. Ai. Tudo bem. Eu não engoli ele, ele entrou só na minha boca, assim. Bueno. Mas não saiu que eu vi? Não, não sei. Tudo bem, é proteína. Será que é proteína? Mosquito é proteína? Uhum, é proteína. Então tá bom. Se ele não tiver infectado com algum vírus... Ai, não. Não tá. Então tá. A gente vai partir e vai dar uma tocada pra lá, porque daí a gente... Sabe o que acontece, né? Também? Amanhã é pra chover. E aí nós tava justamente pensando, se não fosse tão absurdo, né? Porque a gente achou baixa temporada e tal. Aí nós ia ficar hoje e amanhã aqui, porque amanhã pra chover não ia adiantar nós rodar. Aí seriam 120, 240 reais. Então partiu, gente. Olha, quem tiver disposto... Ô, dog. Oi, dog. Tudo bom? Doidinho. Quem tiver disposto a pagar 60 por pessoa, é um lugar bem bonito de ficar. É um lugar bem bonito de ficar. Só que, tipo assim... Nós poderia chorar, assim, pra fazer parceria pra, através do canal e tal? Poderia. Não sei se eles fazem ou não parceria, mas a chance era grande. Mas tipo, nós não vamos estar fazendo propaganda de um lugar que a gente acha caro. E aí vamos falar pra vocês assim, nossa, olha que legal. Vem que vale a pena, só porque a gente não vai querer gastar o dinheiro, entendeu? Então tipo, a gente nem faz, a gente vai embora e era isso. Mas é isso, o lugar é bonito. Só tem que estar disposto a pagar caro. O resto tá de boa. E como a gente tem aí o convite do Oswaldo e da Bel, por quê, né? São mais 28 quilômetros e a gente tá lá na casa deles, então seguimos. E já que a gente entrou aqui, vamos dar uma olhadinha na praia, né? Pra conhecer. Olha, proibido churrasco, proibido cantar, proibido animal, proibido som alto. É, aqui em todas as praias é proibido acampar. Também, então já dificulta bastante, né, pro nosso estilo. E eu acho que eu nem ia querer acampar aqui em São Paulo. Pois é, a gente já tem um receio. Então, quando a gente não se sente tão à vontade, né, não é bom arriscar. E também, muita gente nos aconselhou a não acampar em qualquer lugar. Então a gente vai seguir. Eu sei que vai ter gente que vai falar ou pensar, ah, mas eu gosto de vocês acampando roots, que nem a gente vai acabar parando na casa pessoal. Mas é isso, tem lugares e lugares. Vai ter lugares que a gente vai passar que a gente pode dormir em qualquer lugar, como lá na Argentina nós dormíamos na beira da estrada. Olha que praia bonita. Uau, que lindo, né? Nós dormíamos na beira da estrada e vai ter lugares que a gente vai ter que alugar alguma coisa e tal. Não adianta, né? Nem sempre dá pra meter o louco. Mas é uma praia bem bonita, ó. Praia de Santiago, essa aqui. Hoje é um dia pra pegar praia, porque não tem ninguém, né? É, e nem o sol também não veio. Ninguém. Que legal que seria, né? A Ju tava falando agora, né? Nós chegar aqui, montar uma barraca aqui, com o nosso cachorrinho que a gente não tem, e fazer um churrasquinho. E um sonzinho na JBL. Quebrando todas as regras possíveis. Todinhas. Ó, ia ter lugar pra tomar banho, não ia nem se preocupar. Banho de graça! Ia tomar um banhão gelado, mas ia tomar banho. Será que não é quente? Ah, da onde? Tô zoando, né? Olha só. E é por isso que o melhor plano é não ter planos. A nossa ideia hoje era vir até ali e acampar, mas mudou. Agora vamos lá, mais uns 28 quilômetros e chegaremos. Mas vamos curtindo o caminho de boinha. Nossa, não, vamos dar a volta. Gente, tem uma cachoeirona ali muito louca. Tem sim.
Agora é a hora. Pode ir. Pode vir. E cheira de coisa aqui. Aqui, ó. A gente para as motos aqui, ó. Ou ali mais na frentinha daí. Tem um refúgio bom. Aqui, ó. Aqui tá show. Não é o melhor lugar de se visitar uma cachoeira, né? Mas que loucura, gente. Uma baita de uma cachoeira gigante ali, bem na beira da pista. Bem na curvona. Pena que não tem estrutura nenhuma para parar e ver ela, na real, né? Olha isso aqui. Mais um naco de uma cachoeira. Bonitona, né? Olha aí. Não sei se dá pra vocês perceberem aí, mas ela é bem grande. Bem altona. Olha, tem uma casa ali que eu acho que é deles essa água aqui vem. Pode ser. Tem um duto aqui. E aqui em cima tem uma casa. Ou é uma casa de bombas que coleta água pra mandar pra algum lugar. Pode ser também. Cara, que doideira. E olha, do ladinho da pista. É bem perigoso visitar essa cachoeira. Olha aí, gente. Encontramos com a Andréia aqui. Ela buzinou e parou do nada antes. A gente levou um susto. Meu Deus. Vamos ser assaltados. Não, a gente só pensou que não, doidinho. Não. Ai, que legal. Que massa. Massa, muito valeu. Massa. Muito legal conhecer vocês e, meu, o rolê de vocês é muito da hora. Ai, mesmo. Que legal. Muito da hora. Obrigado. Tá bom? Vocês, valeu. Tenham, assim, guarnição no caminho de vocês pra continuar aí por muito tempo. Obrigado. Ai, é um sonho, assim, pra mim e pro marido também, pra gente cair, assim, na estrada. E a gente tá, assim, no momento, no maior plano, assim, fazendo as coisas pra isso rolar, entendeu? Aham. Uhum. Que massa. E vocês são... E vai dar certo. São um parâmetro pra gente, vocês. Impressionante essa cachoeira aí nessa curvona aí. Os caras passam meio rapidão, nem vê. Tá bem nubladão, vou dar uma olhada aqui rapidinho. Tem um mirantezinho aqui, ó. Ih, tá bem coberto. É bem bonito aqui. Eu acho que do lado de lá é Ilha Bela já. Se eu não estou enganado. Mas não dá pra ver nada, uma pena. Uau. Nossa, isso aqui sim é surreal. Uau, o Guto conseguiu filmar mais, eu liguei a câmera atrasada. Nossa, gente, que coisa mais linda essa Serra do Mar. Cada pouco a gente tem uma surpresa, assim. Pena que às vezes não tem onde encostar, assim, pra olhar, né? Tem que ir passando. É, a gente vai apreciando, mesmo que não consegue mostrar, né? É que é incrível vivenciar, assim, pessoalmente as experiências. Que não, nunca vai passar, é, nunca vai ser a mesma coisa que filmagem, né? Acho que o pessoal já veio atrás de nós, que o Oswaldo e a Bel, que tinha um casal de moto abanando pra nós. Encostar aqui, vamos ver, eles estão vindo ali. Olha ali. Olha aí. E aí?
E aí? É cansado? Tudo bom, certo? Bom. Tudo? Prazer, viu? Prazer imenso. Tudo bom? Tudo. Que legal. Muito fã, hein? Uma inspiração que fez eu pegar uma... Isabel criar coragem. Prazer, viu? Fez uma... Eu queria eu pegar uma trilha. Vocês são fantásticos, né? Assim, tá. Vocês não imaginam o que vocês inspiram as pessoas. Assim, nosso jantar é com vocês. É. A gente tem um limite próprio, né? Claro. E vocês tiram o limite, mas não é. É, às vezes tá na mente da gente. É, que você falou esses dias aí, isso aí. Gente, muito legal. A gente vai seguindo vocês e vamos de boa. E já batemos um papo com a turma. Super queridos. Ui. Agora a gente vai seguir eles. A Bel falou que a Ju é a inspiração dela. Que ela tomou coragem de fazer aquela trilha de Castelhanos. Por conta da... Da Ju, dos rolês que ela dá. Meu, eles estavam falando para nós que esse município de São Sebastião tem 100 quilômetros. Ele é um município estreito, ele é bem estreito, assim, tipo, o limite dele é muito próximo, assim, do mar, né? Só que ele é muito extenso, assim, costeando o mar. 100 quilômetros, imagina, passa por várias e várias praias da hora. Nossa senhora, esse município é incrível, hein? No fim nem parece que é uma cidade só, parece que a gente vai passando, porque cada praia que tu vai passando parece que é uma cidade, né? Mas é tudo pertence a São Sebastião. É como se, tipo, Maresias fosse... É como não, acho que é um bairro de São Sebastião, entende? Ah, outra praia lá, um bairro de São Sebastião. O município para ter praia massa, hein? Nossa, que lugar bonito. Aí tem umas casas bacanas aqui, bem antigona. Opa, bom. Não sei se ele cumprimentou ou xingou. Olha aí, minha gente. Olha o climão. Nossa, muito top o lugar aqui. Nossa, incrível. Ali ele estava explicando para nós que é onde os caras descarregam. Ou só descarrega ou carrega também? Só descarregam petróleo, sei lá, mas o que que descarrega aí. E pro lado de lá da cidade, para aquele lado lá, fica aí o porto que carrega tudo. Será que eles carregam moto também? Porque tem um lá em Itapuá que não carrega moto. Pegaram a piadinha, né? Ai, ai. Porque vocês ficaram, não pegaram moto. Exatamente. Na nossa frente está Ilha Bela. Mas é virado em barranco, né? Credo. É diferente. Ela lembra olhando de longe lá Florianópolis, mas não tem tanto morro, eu acho. É mais plano lá. E eles estavam falando também que agora tá na época das baleias. Então tá cheia de escultura aqui, de baleia. Então eles, se tiver paciência, fica aqui observando, pode ver, talvez passando algumas baleias aqui. Muito legal. Nossa, gente, estamos encantados com essa cidade. Que coisa linda. Como é a história dessa... A Casa Esperança era uma casa de apoio de Dom Pedro II. De Dom Pedro I. Mas é uma casa histórica essa aqui. Aham. Uhum. Que massa, gente. E aqui pra dentro fica um centrinho histórico também. Olha o estilo daquele telhado lá. Nossa, diferente. O que é essa? A pintura original? Caraca. Que incrível. Uh!
Bueno, então já deu uma turistadinha. Agora eles querem levar nós uma padoca. Uma padaria. Bom, eles querem levar nós numa padaria, mas ao mesmo tempo a gente não sabe se eles vão levar nós primeiro pra casa. A gente só vai. Meu, e eles são. Sim, eles são bem aventureiros. Eles têm outras duas motos maior e viajam full. Agora mesmo eles estão falando que já foram pra Bonito, ela pilotando, ele numa moto, ela numa. Isso é muito legal. As naves estão lá fora e a gente tá aqui dentro. Provando um beirutinho. Olha aí. Nossa, esse queijo parece um queijo colonial, né? Nossa, muito bom, hein? Incrível, olha isso. Ih, a gente esqueceu de filmar, mas eles pediram antes uma esfirra de entrada. Era esfirra, né? É, esfirra turca. Esfirra turca, meu, que delícia. Que delícia. Essa padaria é incrível, gente. Só tem coisa boa aqui. E tem... tem pizza, tem caldeirada, tem caldinho, tu falou. Caldinho. Tem tudo, até prato feito tem. Que loucura, né? Muito bom. Queria que as padarias lá da nossa região fossem assim também. Nossa, é enorme. Olha. Isso aqui é um lanche dividido em dois. Enorme. Muito top. Bora comer. Um baita de um lanchão. Uma janta, na verdade, né? Uhum. Jantamos, né? Incrível, muito bom. Batemos papo pra caramba. E agora eles vão levar nós lá. Porque agora, antes, quando a gente saiu da padaria, a gente não filmou, mas a gente foi aqui, eles moram uma quadra aí pra trás, bem pertinho. A gente foi a pé, as motos ficaram aqui. E eu não tava achando minha chave. E que é, eles moram ali. Mas aí ali, eles têm, onde eles moram ali, a casa deles é pequena. Hã? É porque ela esfriou, tem que puxar o afogador. Tá friozinho. E aí eles têm umas casas de aluguel. E essa casa que eles vão levar pra levar nós lá é uma casa de Airbnb. Então nós vamos acabar ficando lá sozinho. Agora tu baixa o afogador. Não consigo. É do outro lado. Liga a moto. É porque eu tô com... Então tá, gente, muito obrigado. Obrigado mesmo. A gente se vê. Amanhã a gente se fala. Falou? Ah, tá. Boa. Boa dica. Sim. E aí estamos, gente. Nossa vizinhança pacata. E essa é a nossa vida aleatória. É. Nós... Não, nós vamos dormir naquele camping lá. Uhum. De R$60. De... E olha aqui. Pensem numa casa linda. Não. Mansão agora. Sim, numa mansão. Vamos fazer um tour pela casa? Vamos. Eu disse pra ele que nossas motos não eram Harley Davidson, mas iam deixar uma marquinha de óleo. Deixou. Eu tô rindo não pela marca no chão, é por causa da piadinha do Harley Davidson. Desculpe aí, galera, mas eu também curto Harley. Então, mas aqui sempre vaza, né? Essa casa aqui é de Airbnb. Então, se alguém for aí da região de São Paulo, aqui é São Sebastião, e tiver interessado, quiser vir passar uns dias aqui, nós vamos deixar o link da descrição do Airbnb deles aqui no vídeo. Olha só, eles têm uma piscinona, que inclusive ele tá. Aqui tá os maquinários, eles vão instalar. Estão instalando, aquecida, né? Vai ter piscina aquecida logo logo. Então, se tu vir no inverno, logo vai dar pra aproveitar a piscina. Olha, vamos brincar de jogos olímpicos, vamos jogar ping-pong. Tem uma mesa quase profissional de ping-pong. Esse aqui esqueci como é, pebolim? Pebolim. Mesa de pebolim. Ah! Carteado. Dominó. Nossa, meu. Mesa de sinuca. E... vamos jogar canastra? Churrasqueira. Vamos jogar canastra?
Joga a canoa. Tem churrasqueira, tudo aqui para cozinhar nessa parte. Ali tem geladeiras para cervejada. Tem uma parte aqui que é muito incrível. Ó, tem aqui a parte para jogos e tudo. Aqui tem um banheiro. E isso aqui é muito legal, porque ela é professora infantil. Então ela disse que não poderia faltar um espaço infantil aqui para as crianças. E olha só, tem tudo aqui para a criançada. Cara, isso é muito legal. Aqui eles têm um desumidificador para esse ambiente aqui, ar-condicionado, tudo para as crianças. E aí eles também fizeram esse quarto aqui, que eles falaram que geralmente os jovens acabam ficando aqui, ou quando bebeu demais na piscina, não quer subir para as escadas, já fica aqui também, ó. Não, só tem que subir no lance de escada. Ou dorme ali. Não, mas tem de dormir no chão também, se puxar ali, dorme também. É verdade, nossa. Então, tem para todos os públicos ali. Cara, muito tri. Aqui tem esse espaço também, ó, com mais uma geladeirinha. Cara, eles só falaram assim, ó, não reparar a bagunça. Então vocês também não reparem, porque como não tinha... Eles estão em manutenção de algumas coisas. E como não tinha hóspede programado, a gente também ligou hoje em cima da hora, né? Então eles falaram que tem alguns detalhes, mas geralmente é tudo um brinco, né? Então, olha aqui, ó. Cara, é muito legal essa casa. Não quer voltar pro camping lá? Não, acho que não, né? Acho que não. Que loucura. Cara, olha que coisa linda. Essa seria o quê? Uma palmeira? Olha isso. Parece... A folha parece de bananeira. Lembra a folha de bananeira, mas... Será que se encaixa dentro de uma palmeira? Isso é muito lindo, sabe? Bom, vamos seguir com o tour. Olha, aqui dentro da casa tem uma salona... Outra salona, aqui para quem gosta de uma bebidinha, uma cozinha bem topzona, muito top, grandona. O que que é aqui? Aqui são armários. Os armários, lavanderia. A lavanderia seria bem utilizada, mas a gente saiu com as roupas tudo limpinho lá da Nath e do Sérgio. Olha, os patinhos iguais aos nossos. É verdade, nasci igualzinho. E esse aqui, daí lá em cima tem o andar dos quartos. Vejam. Tem um quarto aqui. Com banheiro também. Olha que massa. E eu brinquei da Harley Davidson, olha aqui. Tem um quadro da Harley aqui. Aqui tem outro quarto com um banheiro também. Aqui tem vista para piscina. E aqui tem outro quarto que nós estamos trocando aqui. A gente só foi dar tchau e não terminou. Com banheiro também. E vista tá para piscina. Olha aí. A casa é incrível, gente. Topzera.